Bom, Wagner apareceu aqui com essas malas para a gente gravar. E quando aparece algum instrumento que a gente não domina, a primeira coisa que a gente tem para fazer é perguntar pro artista como é que a gente vai fazer isso. Isso daqui é uma mala bumbo, né? Eu inspirado em artistas que eu vi tocando, faziam malas de bumbo. Eu comecei a tocar com uma mala da minha avó, uma mala de couro. Eu tocava pelas ruas, que eu toco banjo aqui. E eu sentia a necessidade de um lugar para ficar sentado e eu precisava de algum kick e caixa para fazer essa percussão. Então eu uso um pandeiro aqui no meu pé esquerdo, um pedal de bumbo invertido nessa mala e ela dá o bumbo e aqui eu tenho a caixa. Eu mandei fazer essa mala de madeira e isso daqui é um pandeiro de 12 que eu anexei aqui na mala, tirei as pratinelas dele e aí eu uso ele, tem uma pele de couro aqui. E basicamente funciona como se fosse uma pele de bumbo numa mala e eu guardo minhas coisas aqui dentro, então é ótimo para poder viajar, levar para onde eu quiser, posso sentar em cima dela, uso em todos os shows. Para microfonar isso, ela tem um respiro atrás, onde a gente está colocando um D112 e um pouquinho fora do respiro, não para captar muito aquele ar. Aqui no pé esquerdo dele ele tem a panderolinha, então a gente está usando um KM, tentando fugir um pouco do kick do bumbo aí para pegar só o agudinho da panderola mesmo. E dentro dessa mala ele tem um microfone que ele fica adaptado aí dentro, que você usa para ao É, vivo, é isso? isso. Então, Mix Sennheiser. é um Você dá uma Sennheiser, equalizada nele. dá para dar uma equalizada e chega bem o kick assim. Uma coisa engraçada desse microfone é que ele vai numa Percussion Equalizer Box da Blackbug. Essa caixinha, eu dei uma pesquisada aqui online, ela é uma caixinha pré-equalizada. Então, eu não tenho muito especificação para saber qual é o tipo de equalização que tem, mas ela soa muito bem. A gente acabou de abrir ali e funcionou. Vamos mostrar isso agora para vocês. Bom, então, a gente usou dois microfones na mala, né? Um microfone fora e aquele microfone dentro. Então, primeiro vamos ouvir o D112 fora. Vamos ter que equalizar um pouquinho. De dentro, checando se os dois estão em fase. O microfone de dentro soa surpreendentemente bem. Ele valoriza bem o kick, tá legal. Toca o bumbo e a pandeirola. Aí a gente equaliza a pandeirola para tirar todo o vazamento extra de grave que tem do bumbo lá e valorizar o agudinho dela. Vamos gravar?